There's a blue phone call. Compañero, si no, no paga nada, no hace nada. Son asuntos que ves, ¿no? Será. Mas se eles não disserem nada. Eu fui lá na participação. Já fui lá, que andava com divergências com o plano. Agora se já não vão fazer um munguito. Sim, tudo bem. Sim. Então vamos marcar isso para a semana, que é assim, o WhatsApp para esta semana vai tirar de férias. Portanto, somente terça-feira. E não vai acabar com isso, porque isso é só para o fim, não vai. Sim. Ok. Vamos lá, vou sair da companhia. Bom, mas aqui vai demorar mais um bocadinho mesmo, que a gente vamos arranjar a parte fina. Não, a gente trabalha ao sábado. Sim, para a companhia não trabalhamos. Pronto, mas se eles mudarem o carro até a sexta-feira, nem ficar por na sexta, mas estava por um carro. Bom, é que eles poderão saber que vai arranjar a outra parte do carro, senão eles ficaram ali esquema. Até a data ainda não disseram nada.